Então, ó, depois que a gente fez os cortes brincados de todas as partes, tá? E a gente já tem aqui, ó, a gente tem essa abertura da boca aqui. Então, agora nós vamos para a parte da colagem, tá? Para este tipo de técnica, que é o EVA em 2D, a gente precisa usar a cola de contato. E a cola de contato é a famosa cola de sapateiro. Existem diversas marcas, tá? Existe ela de lata e existe ela sim em bisnaga, tá? Eu comprei essa aqui em bisnaga porque é a que vende aqui na cidade, tá certo? Mas você também pode utilizar a de lata sem problema algum, tá bom? Então, depois de ter feito isso, ó, você vai vir aqui e vai unir essas partes aqui, ó, da boquinha. Vamos iniciar aqui pela parte da boquinha. E a técnica com essa cola aqui de sapateiro ou a cola de contato, a gente precisa passar a cola em ambas as peças, tá? Cuidado só para você não se perder na posição. Lembra que a gente marcou um X? Então, ó, essa parte aqui de dentro é a parte onde vai estar tá o X, tá? O meu X está bem aqui embaixo, ó. Então, ó, aqui o outro X está aqui. Então, na parte onde fica o X, eu tô passando a cola, eu tô dando só uma espalhadinha para ver se ela seca mais rápido, tá? E ela fica assim, ó, com uma cor bem brilhosa, tá vendo? E conforme ela vai secando, ela vai ficando fosca. E a gente só pode unir uma parte na outra quando você passar o dedo, ela não ficar mais grudando no seu dedo, que significa que ela secou, tá bom? E quando ela secar, a gente cola uma boca na outra. Aqui, ó, eu passei em volta, não passei aqui no meio, tá? Porque aqui na boca eu não consegui fazer o corte vincado. Então, eu fiz o corte reto mesmo com o estilete. Então, como eu fiz o corte reto, eu vou passar aqui por dentro, porque eu preciso que essa parte se una com a outra, tá? Para que não vaze nenhum enchimento que eu vou colocar aqui. Já na parte de cima, eu vou passar a cola aqui, ó. Nas laterais. Eu tenho essa cola bastão, que facilita bastante para passar essa cola. Ou se você tiver um tubinho, também ela facilita. Mas caso você não tenha, para facilitar a sua passagem, ó, você coloca um pouquinho da cola lá num pedacinho de eva, numa caixinha de papelão, qualquer coisa desse tipo. Pega um palitinho, tá? E vem assim, ó, passando com o palitinho para você não borrar muito, não ficar com excesso de cola, tá? E você precisa se atentar nas laterais. As laterais precisam estar com cola, tá? Bem passadinho, senão as laterais abrem todinha quando você for preencher com o enchimento que você quiser aí, tá? E aí pode ser que ela abra. Cuida para você não sujar toda a sua peça. Então, ó, pega com o palitinho lá e vai passando, ó. E aí você vai passar em toda a volta da peça, tá? Eu aqui vou iniciar passando somente aqui nessa parte de cima e na boca, porque eu vou colando aos poucos, senão a cola também seca demais e a gente não consegue colar nada, tá? Então aqui eu vou colar a boca e essa parte de cima primeiro. Lembrando que a gente precisa passar em ambos os lados. Passou desse aqui, você tem que passar na outra boquinha também. Na outra peça também, certo? E aí você vai fazendo isso, preenchendo com a cola de contato aqui, ó, na lateral, vou colocar mais cola. E ela já tá quase seca, porque aqui é onde eu moro. Tá muito calor, então seca bem rápido, porque tá muito quente. Agora, se você mora num lugar onde é mais fresco, tá? Você provavelmente vai precisar esperar secar um pouquinho mais. E aí, se você quiser adiantar esse processo para secar, você pode passar um pouquinho do vapor do secador de cabelo, tá bom? Você pode passar um pouquinho do vapor do secador de cabelo tranquilamente, que vai ajudar a secar mais rápido. Só cuida com o tempo de secagem. Opa! Grudou no meu dedo, não quis mais sair. E assim a gente vai, ó. Passa a cola e toda a parte, tá bom? Certifique-se de que as laterais estejam. As laterais e os cantinhos estejam com cola, tá? Senão, depois, na hora da colagem, ele não gruda. Certo? Eu dou bem sempre uma entradinha, ó. Aqui nos cantinhos eu faço assim, ó. Passo um pouquinho e ponho um pouquinho pra dentro, tá? Pra me certificar de que vai ficar bem coladinho esse cantinho. E a minha boca ali já está praticamente seca. Ela muda de cor. Ela deixa de ficar brilhante, ó. E vai ficando fosca. Ela já tá parando de grudar na mão. Então agora a gente vai unir aqui essa boca, tá?
Lembrando de botar sempre rente um juntinho com o outro, para que dê certinho, encaixe certinho ali, tá bom? Então, ó, colei a boca. Aqui em cima ainda não está com a cola, eu venho aqui, ó, dando belisquinho aqui nessa boca para ela grudar bem grudadinho, não ficar aparecendo esse excesso de cola, tá bom? Vem dando belisquinhos. Aí eu passo meu dedo já aqui por dentro, ó, pra ter certeza que tá tudo bem coladinho, tá? Que não tá abrindo nada. Porque senão na hora que eu colocar o enchimento aqui, abre. É certo de abrir. E aí se abrir já era, né? E aqui em cima que já começou a secar, ó, eu venho aqui paralelo uma outra, venho fazendo assim, ó, belisquinhos também, ou como se fosse matando um piolho, uma pulga, um carrapato, sabe? Venho fazendo aquele movimento, que é unha com unha, né? Eu já passo a unha aqui por cima para tirar o excesso de cola, se tiver algum. Põe o meu dedo aqui por dentro e vou fazendo um movimento, tá? Até onde eu conseguir. Belisquinhos para fechar essa peça. Aqui no meio, ó, eu já não vou conseguir enfiar meu dedo. Então, vou enfiar aqui algum palitinho, alguma coisa que me auxilie, ó, para que eu possa unir essas peças aqui bem certinho, tá bom? Paralela umas às outras. Agora eu vou vir aqui para o outro lado. Vou virar a posição aqui. Vou fazer paralelo também. Ó, aqui seca muito rápido, viu? Ela demora um pouquinho mais para secar normalmente, porque aqui tá muito, muito calor. Então aqui as coisas secam muito mais rápido. Vou enfiar o palitinho aqui no meio para me auxiliar para conseguir colar paralelo. E a gente vem dando um belisquinho e vem grudando ali. Ó, toda essa parte aqui, ó, ficou fechadinha, cheinha, tá bom? Aqui, se eu quiser, eu já posso começar a colocar o enchimento para que essa parte aqui fique preenchida, tá bom? Que é o que eu vou fazer. E aí, para o enchimento, você pode usar o que você quiser. Pode ser EVA picado, pode ser jornal, pode ser o que você quiser. Eu vou usar manta acrílica, tá? Para encher aqui essa parte. Como eu mostrei para vocês, né? Eu vou preencher aqui com manta acrílica, tá? Ó, manta acrílica é aquele enchimento de almofada, tá? Então eu vou pegar aqui, ó, vou fazer um rolinho e a gente vai preenchendo esse espaço aos poucos. Não adianta você tentar colocar muito, eu vou usar um palito, ó, palito de churrasco, tá? Não adianta você querer colocar muito de uma vez só, você corre o risco só de rasgar a sua peça, tá? E embolar tudo no meio do caminho. Então, ó, eu faço assim, ó, pra facilitar, dou uma enroladinha só pra facilitar na hora de colocar. E venho empurrando ali pro meio com esse palitinho. E isso aqui, esse é o processo do enchimento da peça de 2D. Tá? Então, você tem que colocar de forma que ele fique gorduchinho, fofinho, mas que não fique exagerado para não abrir toda a sua peça, tá? Então, você tem que ter o ponto ali certo, só você no olhômetro, que vai conseguir definir, tá? Se a sua peça tá boa de enchimento ou não. Agora, uma coisa eu te indico, não deixe ela muito vazia, tá? Senão, peça 2D vazia é o ó, é muito feio, tá? Então, só vou preencher aqui, ó, só aqui nesse meiozinho, tá? Só aqui. Então, eu vou pôr só mais um pouquinho aqui nesse cantinho, um pouquinho no outro cantinho. Já preenchi aqui desse lado. Agora, eu vou pôr aqui um pouquinho desse outro lado. E a gente vai continuar a colagem, tá?
E aí eu vou pausar o vídeo aqui para mostrar para vocês depois de tudo já coladinho. Se não demora bastante tempo, o vídeo fica muito longo, tá bom? Então, ó, a gente colou aqui a boca e a gente preencheu aqui essa parte do meio. E agora a gente vai fazer o mesmo processo com todo o restante da peça, ó. Aí a gente vai vir aqui um pouquinho de cola, vai pegar a ponta do palitinho, ó, a gente vai vir aqui e vai passar a cola em toda a peça. De um lado, aqui em cima também, porque a gente vai fechar essa peça. Ela vai formando uma teia, tá, gente? Então, cuida pra vocês não borrarem toda a sua peça, porque ela vai formando uma teia na hora que você vai passando. E se você não tirar logo, essa teia fica e fica esbranquiçada, tá? E aí suja a sua peça. Então, ó. Vai esperar esse processo, tá? De secar e vai colar também. E aí a gente vai preencher esse espaço. Colou uma parte, preenche. Colou outra parte, preenche. Colou outra parte, preenche. Porque ela tem muitas ondulações. Se você deixar para colar tudo primeiro e depois ficar preenchendo, pode ser que fique difícil para você preencher. Tá bom? Então eu vou só aproveitar que essa cola que ainda está aqui para passar aqui no restante e ela já ir secando. Mas eu não vou colar tudo de uma vez não, tá bom? Ó, a teia que eu falei que ela forma, tá vendo? Cuidado com essa teia, senão suja tudo. Aqui já secou. Aqui a gente vai esperar secar e vai colar. Tá no processo, aqui a parte de cima já secou. A gente vai vir aqui, ó. Põe o meu dedo por dentro pra ajudar a deixar ela paralela. Ainda não secou direito, não. Achei que já tinha secado, mas não. Tá formando a teia, não secou. Quando ela seca, ela não forma teia nenhuma, ela fica perfeitinha, tá? Eu venho aqui só, ó, tirando aqui das laterais, ó, as sobras de cola. Já vou aproveitando para fazer a limpeza da peça enquanto ela tá secando. Espera ela secar e vai fazer o processo de colagem. Enquanto ela tá ali daquele lado secando, eu vou passar do outro lado também. Pra já ir secando junto, quando eu terminar um, já poder colar o outro. Palitinho. Cola. Lembrando que onde tiver a dobra, tá? O vincozinho ali, você precisa passar bastante cola. Bastante cola, mas sem exagero, tá? Passar cola o suficiente para que cole aquele meiozinho. Senão, na hora que você passar o enchimento, vai abrir. E a gente não quer que abra, né? Então, se não quer que abra, passa cola. Ela seca muito rápido aqui, viu? Aqui, pelo menos aqui onde eu moro. E rende, hein, gente? Porque, olha, perceba que é só um pouquinho de cola que a gente vai passando. Ela já faz o efeito que ela tem que fazer. Famosa cola de contato. Famosa cola de sapateiro. O cheiro dela é forte, então é legal que você faça em lugar aberto, arejado. Se não tiver a possibilidade de ser um lugar aberto, arejado, com um ventilador bem em cima, para facilitar de você não ficar inalando esse cheiro, tá? Que é forte. Enquanto ali vai secando, agora eu vou ver se já secou. Vou unir aqui, ó, bilisquinho nela, tá? Bilisquinho na peça, vai fechando, tá? Ela tende a ficar mesmo com essa bordinha branca, que é a cola, né? Que tá aparecendo. Dá os bilisquinhos, alisa bem, pra ver se ela vai sumindo, se vai entrando essa colinha, que vai desaparecendo, tá bom?
com o dedinho por dentro, ó, a gente já vai apoiando aqui, ó, porque aí vai ficando paralelo. O ideal é que a sua peça fique paralela, tá? Saiu aqui a cola. Não foi cola o suficiente aqui no espaço, a gente vem e passa a cola de novo. O importante é não faltar cola. Esperar secar de novo e vai fazendo o fechamento, tá? Vou aqui do outro lado já. Enquanto aquela colinha ali que eu acabei de passar tá secando. Mesmo processo, vem com o dedinho paralelo. Bilisquinho, apertando, para que as partes se unam. Então, eu vou até a primeira dobra, tá? Aqui. Cheguei aqui até na primeira dobra. Eu paro para poder encher esse espaço, senão depois fica difícil de encher, tá? Peças que tem muita dobra, que tem muito vinco, precisa fazer isso, tá? Para encher de pouquinho em pouquinho. Senão você depois tem dificuldade para preencher a peça. Chegou no vinco. Antes eu vou vir aqui, ó, marcar bem de novo. Continuo apertando, ó. Eu boto assim uma. Aperto aqui, ó, para ficar uma de frente com a outra. E vem aqui, ó, dando um belisquinho. Me certificando de que essa peça tá bem coladinha. Não vai abrir quando eu colocar o enchimento. Ela tem que ficar paralela. Que abrir. Eu tô indo até a parte que abriu para passar cola novamente, tá? Eu preciso que todas as partes estejam bem coladinhas. Pode abrir nada. Então depois o enchimento fica pra fora. Quando seca ali, eu vou olhar aqui esse lado agora. Fazer a mesma coisa, ó. Apertar aqui, botar rente paralela. Subir aqui, ó. Dando os belisquinhos pra ter certeza que colou. Então, eu dou uma puxadinha de leve aqui, só pra ver se tá fechadinho mesmo. Depois eu venho colocando paralelo aí, beliscando. Ou então, aqui tá fechadinho. A cola de contato você precisa usar e fechar. Se você deixar aberto, vai evaporar. Tá? E vai ficar dura a sua cola. Então, mesma coisa. Um pouquinho só de enchimento. De pouquinho em pouquinho, a gente vai preenchendo aquele espaço. Um pouquinho de enchimento. Vai preenchendo ali aquele espacinho ali do lado da cabecinha. Ó, se tiver bem coladinho, ela não abre, tá vendo? Vai aparecer um pouquinho da cola, mas ela não abre. Pra não ficar bolinho, bolinho, tudo quanto é canto, eu venho aqui depois e vou fazendo assim, ó, só pra dar uma assentada. Já preenchi esse lado. Agora eu vou vir aqui, vou terminar de colar aqui esse outro lado que eu acabei de passar a cola e já secou. Colei e vou fazer a mesma coisa. Então, com toda a parte da barba, a gente vai fazer a mesma coisa, tá?
vai preencher, vai colar as laterais e vai preenchendo aos poucos com a manta ou com o material que você quiser usar aí de enchimento para sua peça, tá certo? Eu vou terminar aqui de preencher toda essa peça, senão vai demorar muito tempo aqui esse vídeo, e depois eu continuo para vocês já mostrando a peça toda cheia, tá certo? Olha, gente, então eu preenchi toda a parte, ó, enchi todo a barbinha, tá, do meu boneco, ó, tá? Ela ficou com umas marquinhas aqui de cola, mas essas marquinhas vão sumir porque eu vou pintar, vou fazer um acabamento, tá bom? Mas tá bem cheinha todas as partes, bem coladinhas. Assim eu fiz a mesma coisa com os braços e deixei a parte de cima aberta. Por que eu deixei a parte de cima aberta? Porque aqui em cima nós ainda vamos colocar a mãozinha e o punho, tá certo? Então eu deixei as partes de cima abertas. Eu vim mostrar pra vocês agora que eu vou fazer um acabamento, vou tentar, né? Fazer um acabamento aqui diferenciado nessa barba. Vou fazer um lápis 6B aqui, tá? Esse é o 6B, ó. Vou fazer uns caracóis, uns desenhos de uns caracóis. Marcar com um lápis 6B, ó. Tá vendo? Pra quem não tem aquele marcador pirógrafo, né? Pode fazer com lápis 6B, só dar uma apertadinha bem firme. Ou você vir com palito mesmo, tá? Vem com palito, ó, faz a marcação com palito e depois passa o lápis ou a tinta, tá? Por cima. Eu prefiro fazer com pirógrafo, que eu vou fazer já já. Só tô mostrando pra vocês aqui a possibilidade pra quem não tem pirógrafo, que também dá pra fazer com um lápis, ó. E fica lá a marcação bem bonitinha. Tá bom? No meu caso, desculpa o barulho, eu vou usar o pirógrafo. Eu vou usar o pirógrafo e a retífica para fazer o lixamento, tá? Então aqui o pirógrafo é esse material aqui, ó, é um ferro quente, tá? Também conhecido em alguns lugares como ferro quente, tá? E a retífica é esse aqui, ó. Esse material aqui que vem uma lixinha aqui na ponta pra gente lixar a peça e tirar essas imperfeições que ficam da cola de contato, tá bom? Mas eu vou usar agora é o pirógrafo. Então a gente vai pôr ele ali pra esquentar. Você precisa de uma superfície, tá? De um ferrinho ou alguma coisa pra segurar, porque ele vai esquentar toda essa parte aqui. Você toma cuidado. Você precisa segurar no cabo, que é de plástico. Você encostar em qualquer parte aqui do ferro, vai te queimar, tá certo? Você não pode deixar ele muito tempo também, é só pra fazer o desenho, tá certo? Enquanto ele vai esquentando, deixa eu achar uma superfície aqui agora pra colocar ele, porque eu não sei aonde anda a base para segurá-lo. Eu não vou ter superfície, vou colocar aqui mesmo em cima do meu estilete. Enquanto ele vai esquentando, eu vou usar aqui a minha retífica. Vou mostrar pra vocês um pedacinho como usa ela, tá? Ó, você liga ali, aqui ela tem um botãozinho, ó. Você aperta, ela vai girar, tá vendo? Vou ver aqui. Aí a tomada, ó, ela vai girar. E você vai vir aqui, ó. E vai ali lixando aonde você achar que tem a cola aparecendo, tá? Importante você fazer isso se o seu EVA for grosso. Se o seu EVA for muito fininho, se você fez essa parte aqui da colagem com um EVA muito fininho, quando você fizer isso aqui, pode ser que rasgue o seu EVA, tá? Então, se você usar retífica, usa com EVA mais grossinho, tá bom? Aqui é só para tirar um pouquinho do excesso dessa cola que ficou aparente aqui. Acho que eu vou ter que trocar essa lixa. Deixa eu trocar aqui a lixa. Ó, tá vendo? Ela vem com a lixazinha. Vem um kitzinho nela também pra você trocar. E vem várias pontas nela também pra você utilizar. Tá? O ferro de solda já começou a esquentar, porque o cheiro dele já começou a subir aqui.
E aí a gente vem lixando aqui a peça para tirar o excesso da cola. Eu nem vou lixar muito, porque ainda vou fazer pintura e acabamento aqui. Então nem se faz necessário lixar tanto. Vou tirar aqui agora, vou guardar essa retífica, deixar ela aqui por enquanto, eu vou usar meu ferro de solda. Com o ferro de solda a gente vai vir aqui, ó, aonde a gente tava marcando os desenhos. E a gente vai encostar ele lá. Ele também vem vários bicos, tá? E ele vai marcar, tá? É a mesma coisa que o lápis, só que ele vai deixar um relevo. A diferença toda é só essa, tá? Então, eu vou fazer toda a marcação aqui que eu quero fazer com esse ferro. Depois mostro ele pronto pra vocês já, com todas as marcações. Então, vamos lá, galerinha. Como eu havia dito pra vocês, ó. Então, eu fiz a marcação aqui com o meu pirógrafo, ó. Tá vendo? Ele ficou todo desenhadinho aqui, a barbinha dele, ó. Ficou toda marcadinha, toda desenhadinha, tá? Eu fiz os desenhos até em cima. Então, eu peguei meu pincel, tá? Com a tinta preta, tinta PVA. Tá? Tinta preta. E vim aqui, ó, e pintei aqui em volta, ó, pra fazer a cobertura daquele acabamento da cola que tava aparecendo. Pintei aqui por dentro da boca e aqui por cima também. E fiz umas pinturas aqui, ó, ao redor dos círculos, tá vendo? Certo? Assim eu fiz também com o braço. Limpei o pincel, peguei o azul mais escuro um pouquinho e passei aqui também nas bordas, ó, pra esconder aquele acabamento da tinta, ó, tá vendo? Da cola. E aproveitar e fazer um sombreamento nas bordas. Então, os dois bracinhos ficaram com um sombreamento, ó, aqui na borda. E a barba com sombreamento aqui em volta, tá? E aqui nos desenhos. E agora eu fiz as mãozinhas, ó. As mãozinhas também é do mesmo jeito. Colei as laterais, tais como os outros, tá bom? Coloquei o enchimento e deixei abertinho aqui, porque essas mãozinhas, elas vão se encaixar aqui, ó. Então, cada uma vai ficar para um lado e as mãozinhas vão ficar com a ponta para fora, ó. E elas vão se encaixar aqui, tá certo? Então, uma vai ficar desse lado e a outra vai ficar para o outro lado, tá? Eu vou encaixá-las assim por dentro, porque eu ainda vou colocar uma tirinha aqui de acabamento, certo? Então, aqui como é... EVA no EVA, a gente pode usar a própria cola instantânea. Eu vou empurrar aqui esse enchimento pra dentro. Vou empurrar esse enchimento aqui um pouquinho pra dentro, pra que a cola possa aderir melhor, tá bom? Então, vem aqui com a minha cola. Deixa eu só tirar aqui, abrir esse bico, porque eu não havia aberto aí. Então, ele tá fechadinho. Deixa eu abrir aqui. Ah, melhor é uma agulha. Eu não tenho agulha aqui no momento, eu vou usar a outra que eu já tenho aqui. Pera aí. Pronto. Vou usar essa daqui que já tá com o meu bico extensor aqui com a minha agulhinha. Quem ainda não sabe como colocar agulha, tem vídeo já meu aqui ensinando, tá? E pra desentupir, pergunta muito. Nikita, mas não vai entupir? Vai, ó. A gente esquenta aqui a pontinha e ela desentope no ato. Bom, é super simples. Não precisa ficar mudando toda vez que vai... usar a cola mudar, não. Já deixa essa agulha aqui, ela fica até o vidrinho terminar, tá bom? Como ela é bem fininha, ela consegue entrar nos espaços com a cola bem perfeitamente. Lembra do lado, tá? Da posição. Então, eu colo aqui, ó. Bom? E vai ficar aqui cheinho em todos os lados. Certo? Colei uma para um lado, ó, a parte que está fechada vai para baixo e cada uma vai para um lado. A mãozinha vai ficar para fora. Cola instantânea por dentro. Pega a mãozinha e a gente cola lá as pontas.
por dentro. Bem coladinho. Então, ficou tudo aqui bem coladinho. Eu vou vir aqui agora com uma tirinha de acabamento, tá? Aqui, ó. Quero fazer uma cor diferente aqui no braço, como eu coloquei no meu desenho. Tá? No meu desenho, ó, eu fiz uma borda aqui, ó, vermelha e uma douradinha. Esse amarelinho é um... Esse amarelinho é um aviamento que eu tenho aqui, que eu vou utilizar, que se chama cianinha, uma fita chamada cianinha. Que eu vou usar pra colocar ali também. Então, eu vou fazer o corte aqui. 1,5 centímetros, uma tira, tá? Vou cortar duas, uma pra cada mãozinha. E eu vou usar o EVA brilhoso, tá? Dessa vez. Então, eu vou vir aqui, vou fazer o acabamento pra dentro, tá? Pontinha aqui, ó, do meio pra cá. E vou só contornar e colar, certo? E vou cobrir ali aquela tirinha que eu acabei de fazer. Cola instantânea, não tem necessidade de ser outro tipo de cola, porque aqui é EVA com EVA. Cola instantânea super funciona. É só colar ali rente. Vou passar alguns pinguinhos de cola ao redor do desenho. Bem pouco, não precisa exagerar, não precisa ficar puxando, tá? E aqui no final a gente faz um corte na diagonal para encaixar ali com aquela outra ponta. Bem simples, bem fácil. Ó. E o bracinho ficou aí bem bonitinho, tá? Bem caprichado. A gente faz isso com o outro braço também, igualzinho. O acabamento eu ponho pra dentro, né? Acabei que eu cortei duas tirinhas, nem usei duas tirinhas, ó, usei só uma, viu? Então, os dois braços estão coladinhos e pronto, tá? Lembrando que é assim, né? A posição, na verdade, é assim, tá bom? Dos dois bracinhos. E a barbinha já está pronta, certo? Próximo vídeo, então, nós vamos encapar as bolinhas de isopor. Vem comigo!